Olá, meus amores, sejam bem-vindos ao meu canal. Vamos lá para mais um vídeo. A receita de hoje vai ser um empadão de frango. Só que é um empadão super prático. É um empadão que a minha mãe fazia quando a gente era criança, eu e meus irmãos. Ele leva só farinha de trigo, manteiga e sal. Só que a gente coloca a massa no fundo da assadeira, coloca o recheio, né, da sua preferência, eu vou usar frango. E ao invés de colocar a massa por cima, ela fazia um creme e colocava por cima. E ela não cobria com massa. Então eu vou ensinar vocês como é que faz. É super rápido e fica uma delícia. Bom, eu tô usando aqui, tem mais ou menos 1/2 quilo de farinha de trigo. Vou botar aqui nessa bacia. Com mais ou menos meio pote de margarina, né? Vou pegar aqui mais ou menos. Mais ou menos meio pote de margarina. Vamos lá. E um pouco de sal. O sal é a gosto. Como essa margarina ela já tem sal, eu não vou pôr muito sal. Você vai amassando com as mãos mesmo. Ó. Isso aqui é a famosa massa podre. Ela depois de assada, ela esfarela na boca. Fica uma massa muito leve. Aqui, ó, pra quem tá gostando dos vídeos, compartilha, deixa seu like, se inscreve no canal, porque todo dia eu vou trazer uma receita diferente. Vou trazer algo prático, né, do dia a dia, algo diferente, fácil de fazer, que a família gosta. Eu e meus irmãos, a gente adorava isso aqui quando minha mãe fazia. Ó, como é que ela já vai ficando rapidinho, ó. É muito rápido. É uma comida rápida. Massa de empadão, a gente não precisa sovar ela, não. Fica assim, ó, esfarelando, tá vendo? Ó. Só juntar bem a manteiga com a farinha. Ela não fica mais grudando nas mãos, tá vendo? E não é uma massa também que não precisa descansar. É só fazer e já botar pra assar. Ó, a consistência é essa, ó. Ela não gruda nas mãos e ela fica assim, ó, se quebrando. Essa é a consistência. Eu vou deixar a quantidade de ingrediente, tudo que eu usei, na descrição do vídeo. Aí vocês dão um print pra poder salvar a receita. Bom, agora eu vou pegar uma assadeira.
tá aqui. Aí a gente vai despejando assim a massa. Vendo? Ela é muito prática. Só jogar a farinha aqui nessa farofinha de que a gente fez e a maçã. Se vocês quiserem, vocês podem pegar também uma colher e fazer assim. Ó. Fica mais certinho. Criança adora isso. Eu e meus irmãos, quando eu era criança, minha mãe fazia isso aqui. Isso aqui era o almoço de domingo. É uma comida barata que rende. Então, naquela época, ela fazia, né? E a gente adorava. Vocês vão ajeitando assim, ó. Vai subir na bordinha, tá vendo? Só que a gente não vai colocar essa massa por cima, não. Eu vou fazer um creme. Que esse creme ele vai gratinar junto com o recheio. Ele vai fazer uma coberturazinha em cima do recheio. E fica muito gostoso. Muito cremoso. Eu vou ensinar vocês. Um empadão diferente. Vai subindo assim. Ah, deixa eu falar uma coisa. A assadeira ela não precisa untar, porque como a massa ela é manteigada, né? Então não tem necessidade de untar a assadeira. Aqui, ó, a gente vai botando na beiradinha toda. Isso aqui, para quem quiser, essa massa aqui também dá para fazer empadinha. É só botar naquelas forminhas menores, né? Botar o recheio da sua preferência. Depois eu vou fazer para vocês empadinha de queijo. Super fácil, que também para quem quiser dá para vender, ganhar um dinheirinho, né? Empadinha é uma coisa que
Quase todo mundo gosta, né? A maioria das pessoas gostam. O segredo da comida é fazer com amor. Fazendo com amor, a comida fica deliciosa. Aqui, ó. Bom, a gente vai colocando, subindo aqui, até tampar toda a beiradinha do tabuleiro, né? Da forma. Cozinha com amor, tudo dá certo. Tudo fica gostoso. Aqui, ó, tá tudo forradinho, tá vendo? Esse aqui é o recheio, tá vendo? Recheio de frango cremoso. O vídeo com a receita do recheio, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês clicarem, né? E poder ver. Ó. Coloca o recheio. Cheiroso a beça. É frango com requeijão. Que cheirinho bom. Uma delícia. Viu como fica bonito? Agora eu vou mostrar pra vocês como que faz o creme pra cobrir isso aqui. Já já eu volto, tá? Beijo. Oi, meus amores. Voltei. Olha, aqui nessa panela eu coloquei 3 ovos. É porque já estourou, tá vendo? 3 ovos. Eu ainda não liguei o fogo. Botei só os 3 ovos. Eu vou dar uma mexidinha assim, ó. Pra estourar as gemas. Tá vendo? Aí eu vou adicionar 2 caixas de creme de leite, da preferência de vocês. Eu prefiro esse de caixinha porque já vem sem soro e é mais fácil, né? Sal a gosto. E vocês podem botar um cheiro verde, alguma coisa. Eu vou botar orégano, porque eu gosto de orégano, né? E é o que eu tenho aqui. Um pouquinho de orégano. Eu ainda, meu fogo ainda não tá ligado, não. Só tô adicionando os ingredientes primeiro. Pronto, ó.
Vou misturar tudo. Ó. Tá vendo? Misturei tudo. Agora que eu vou ligar o fogo, ó. Vou dar uma pré-aquecida só. Porque isso vai cozinhar no forno. Só tô dando uma aquecida. Isso aqui, na verdade, a gente não vai deixar cozinhar, não. Porque ele vai cozinhar ali junto com o recheio do empadão, tá vendo? É só mesmo pra poder adicionar os ingredientes. Ó. Bom, já vou apagar o fogo, ó. Já apaguei, tá vendo? Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Ó. Agora esse cremezinho, ó. Vocês pegam com a concha, uma colher, alguma coisa, e vai colocando por cima, ó. Ele vai gratinar, entendeu? Vai criar uma casquinha em cima do recheio, ó. É muito prático esse empadão. E fica muito gostoso. Rápido de fazer. Ó, tá cobrindo bem. Vocês façam, depois vocês me dizem o que vocês acharam. Ó. Pronto. Agora eu vou ligar o forno. E vou deixar assando. Ele assa mais ou menos em torno de uns 40 minutos. Depende do forno de cada um, né? Assou. Aqui gratinou. Esse aqui vai ficar moreninho. Aí a massa já vai estar pronta. Aí é só desligar o fogo e se deliciar. Já já eu mostro pra vocês, tá? Beijos. Oi, meus amores. Voltei. Bom, aqui tá o empadão pronto, tá vendo? Cheiro tá maravilhoso. Olha como é que ele fica bonitão. Bom, eu vou cortar aqui um pedaço pra vocês verem. Olha, a câmera tremeu um pouquinho. Vocês não reparam porque eu tô segurando a câmera. Olha. Aqui, gente. O recheio, ó. Que delícia, tá vendo? A massa fica desmanchando, fica bem suculento. Bom, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu like, compartilha, se inscreve no canal que todo dia eu vou trazer uma novidade para vocês. Beijos, até a próxima.